acquaintance be forgot. Tem um freaking Pikachu na rua. Oi? Foi aqui que eu perdi tudo, gente. Meu Deus. Meu Deus. Take a cup of kindness yet for all. Oi, gente. Eu estou moída. Moída. Acabei de terminar de editar o Vlogmas. Até ontem. E a partir de hoje já vai ser uma nova semana. Como eu mostrei pra vocês, eu fui na Liberdade hoje, né? Fui levar o Rafael fazer prova de proficiência em japonês. E como ele não dirige, eu tive que levar. Seria ou eu ou a minha mãe. Então eu fiquei com uma certa dorzinha da minha mãe e falei, não, tudo bem, eu levo. Levei. Fiquei a parte da manhã em São Paulo, então. Aí basicamente, então ele fez a prova, eu fiquei no 89 graus, então no café, né, que fica de frente, eu até mostrei pra vocês, fica de frente com, quer dizer, não fica de frente, porque ele fica logo na frente do metrô Liberdade, mas numa esquina ali no, na pracinha da Liberdade mesmo, e eu gosto muito ali, eu já tinha ido antes, eu fui uma vez com a Gabi, e daí como eu sabia que ele ia já estar aberto na hora que eu chegasse em São Paulo, eu resolvi ficar por lá mesmo. Aí eu fiquei lendo, então eu li muito ali. Eu fiquei 2 horas e meia mais ou menos no café e fiquei observando, tipo, o que estava acontecendo ali perto, porque eu estava sentado num balcão que dá para a rua lateral, né? Uma ladeira que desce da pracinha. E ali fica o WeCoffee. Eu não tinha nem ideia. Tipo, nem. Desculpem o barulho, tá, gente? Não sei se, nem se dá pra me escutar. Mas eu não tinha nem ideia daquele café. Tipo, não sabia nem que ele existia. Mas pelo jeito ele é muito popular. Ficou com a fila, tipo, eternamente. Enquanto eu estava lá, eu fiquei lendo Pirate's Paradox. Pirate's Paradox é um eARC que eu peguei. Então é um eARC, é um Advanced Reader's Copy. A Entangled sempre me convida. Ai, gente, eu me sinto muito. Mas a Entangled sempre me convida, então, para ler os lançamentos da Lisa Kessler dessa série exclusivamente, né? Então, eu comecei com Pirates Promise, aí eu li Pirates. Tá, eu não vou lembrar os títulos, mas eu coloco os títulos para vocês, tipo, aqui do lado. Então, eu li Pirates Paradox, que vai ser lançado em janeiro do ano que vem. E eu, assim, gente. Rendida demais, demais da conta, porque é o livro do Caleb. O primeiro que eu li, se eu não me engano, foi o do Drake, que foi esse Pirate's Promise. O entre o do Drake e o do Caleb, eu também li, então que foi o do Grayson. Só que o do Grayson, gente, eu não consegui me concentrar no Grayson. Literalmente, porque o Caleb estava bastante presente, então, nesse livro. Aí, e eu fiquei tipo, meu, eu preciso da história do Caleb, eu quero a história do Caleb, não sei o quê. E chegou, finalmente, Pirate's Paradox, que lança em janeiro, é a história do Caleb. E, gente, o Caleb é muito fofinho. Ele é muito fofinho, ele é muito romântico, ele é muito tudo pra mim, gente. Ele é muito, tipo, livros são melhores que gente, sabe? Preciso de um Caleb na minha vida. Então é isso. Aí eu fiquei lendo em São Paulo. Eu já tinha começado durante a semana, na verdade, Pirate's Paradox. Mas eu tinha lido só 2 capítulos, se eu não me engano. Na quinta-feira. Isso, acho que foi isso mesmo. E na sexta eu não tinha lido nada. Mas hoje eu terminei o livro. E é tudo pra mim. Gente, é o meu favorito da série. Meu favorito da série. E assim, quem gosta, óbvio, só tem inglês, então desculpa por esse ponto, né? Como sempre. Mas se vocês gostarem de piratas e de romance paranormal, essa série, Magnolia Mystic, Magnolia Mystic, é fantástica, gente. É muito, muito boa. Então, basicamente, desde Magnolia Mystic, se não me engano, é o primeiro livro. Dessa parte dos piratas,
Mas eles acompanham então a companhia então de piratas, que eles são piratas mortais. Eles beberam do Santo Graal em ano X e eles não morrem, mas conforme o tempo foi passando, tipo, o efeito foi decaindo, então eles tiveram que beber de novo do Santo Graal. Mas assim, alguns dos participantes, né, dessa trupe, sei lá, de pirata, não sei o nome correto, mas dessa companhia pirata, não quis tomar de novo porque eles foram se envolvendo com humanas ou com pessoas envolvidas com o mundo metafísico. É maravilhoso, eu amo essa série. Então, eu fico super animada quando a Entangled sempre libera esses títulos para mim. E eles me convidam. Tipo, eu recebo e-mail falando: olha, tá disponível lá no NetGalley. E a gente sabe que você gostou dos últimos. Então, vai lá, pede que a gente libera pra você. Então, eu sempre peço, eles sempre liberam e é maravilhoso. Então, esse é o meu favorito da série até agora. Porque eu amo Caleb. E se eu não me engano, o próximo livro vai ser do Duke ou do Flynn. Eu acho que é o Duke. Eu tenho a leve impressão que vai ser o Duke, porque ele teve bastante presença também nesse livro. É, ele estava bastante presente no final. E eu acho que vai dar treta, porque o ex-capitão deles reapareceu. Quer dizer, o que eu imagino que seja o ex-capitão deles. Eles achavam que o capitão estava morto, mas eu acho que não. Então é isso. Mas eu não sei como vai ser o próximo e qual é o próximo. Mas eu amei Pirates Paradox. Então eu terminei de ler esse livro hoje e foi tudo isso que eu fiz. Porque basicamente eu fiquei lá, li um tanto lá em São Paulo mesmo. Aí eu dei um rolê pela Liberdade mesmo. Então eu fui na Haikai, que eu mostrei um pouquinho pra vocês. É, a Haikai é uma papelaria japonesa. É, onde mais eu fui? Eu passei na frente de alguns restaurantes que estavam todos com fila. E eu dei um rolê naquela feirinha mesmo. A gente comeu kakigori, que é raspadinha japonesa. Então a gente comeu raspadinha e depois a gente veio embora para casa. Então foi isso que rolou a parte da manhã, até tipo meio-dia. E à tarde eu fiquei lendo. Aí eu terminei então Pirates Paradox. Além disso, o que mais eu estou lendo? Eu preciso voltar a ler Holmes, o Maligno. Ele tá parado ali no canto há bastante tempo. Então eu preciso voltar a ler. E eu quero ver se eu termino Bela e a Fera, o conto original. Original, exato. É, que eu comecei a ler também há algum tempo. O conto clássico eu li super, super rápido porque é bem curtinho. O original já é um pouquinho mais longo, então. E eu tava odiando o final. Então eu comecei a enrolar. Mas eu vou retornar à leitura. Ai, meu Deus. Tá acabando a bateria do meu celular. Então, gente, é isso. Beijo. Deixa eu aproveitar que eu já tô aqui. Minha mãe tá com os presentes dela aqui. Ela separou os meus também. Então, foi esse daqui que eu comprei para as minhas crianças. Eu vou tirar do plástico. Calma aí, porque o barulho é terrível. Pronto. É, eu peguei, como eu disse, três cartas. Uma de 2 anos, que só queria brinquedo. Uma de 4 anos, que é essa daqui. E uma de 6 anos, Mia! E uma de 6 anos, então. Elas são irmãs. As cartas são muito, muito, muito parecidas. Os nomes dos irmãos são os mesmos, então tem isso. Ah, então, pra menina de 4 anos, eu peguei esse vestido muito fofinho da Marie, que vem com glitter. E este sapatinho, então, porque elas pediram uma sandália, um vestido e uma Barbie. A Barbie tá lá em cima. Essa daqui é pra menina de 6 anos, então, Mia! Sem subir em cima da roupa das crianças, minha. Então, essa daqui é de 6 anos. E, para combinar, eu peguei essa sapatilha também roxinha. Então, ficou tudo da mesma cor. Eu achei muito fofo. E, tipo, ficou muito certinho. Meu Deus. E ali, com a sandalinha também. Muito fofinho. Bom dia, gente. Bem-vindos ao sexto dia de Vlogmas. Eu descobri que eu não sei mais fazer isso, porque literalmente são 10h24 da manhã e eu acabei de lembrar de fazer isso com vocês. Mas é isso, estou trabalhando. É, ficarei trabalhando pelas próximas
várias horas, até 5 horas da tarde. E depois eu retorno aqui com vocês pra gente poder conversar. Tá vendo a coleira dela? Cadê meu gato fofinho? Essa é a recepção, gente, quando eu chego em casa. Ela atende a porta, mentira, a porta abre. Aí ela vem correndo. Daí ela fica assim por uns 15 minutos. Ai, gente, eu fiz isso. Deixa eu pegar aqui. Vai ser bem fácil fazer isso com uma mão só. Pós-pilates ainda. Bom, gente, eu acabei de chegar do pilates. Eu ia mostrar o look do dia pra vocês, mas eu saí tarde de casa. Eu devo, tipo, eu tenho que sair de casa até 7h15 pra poder chegar na fábrica a tempo de tomar café e etc. Hoje eu saí 7h21 daqui, ou seja, zero condições. E eu ia gravar no elevador, mas eu esqueci. Então, eu não consegui mostrar pra vocês o look. Trabalhei até 5h20, acho que foi? 5 e, não, 5h11. 5h11, é que eu peguei trânsito na estrada. Aí, fui pro Pilates, fiz Pilates, que são 40 minutos de aula, e vim pra casa. Agora, eu vou tomar uma ducha, porque eu estou uó. Provavelmente eu vou ter que ir no shopping. Eu queria ir no shopping antes de, tipo, tomar a ducha, mas eu estou muito uó. Então, não. Eu vou tomar a ducha primeiro. Então, eu vou tomar um banho, trocar de roupa, ir no shopping, voltar pra casa e fechar o presente das minhas crianças. Porque minha mãe vai levar no correio provavelmente na quinta. Isso, na quinta. Daí ela vai levar no correio pra gente os pacotes. Então, e amanhã eu tenho pilates e francês. Então vai ficar muito, muito, muito corrido. Então é isso. O que mais que aconteceu? Eu voltei / comecei a ler Love Hypothesis. Voltei / comecei porque eu tinha lido um capítulo e a protagonista de Love Hypothesis e a protagonista de Unhoneymooners ambas chamam Olive. E daí eu tenho uma regra comigo mesma que, né, pra não abusar da sorte, não abusar da memória que eu já não tenho, eu não leio livros com protagonistas de nomes iguais. Então, é. Então, eu tive que segurar Love Hypothesis porque eu já tava escutando The Unhoneymooners há mais tempo. Aí eu parei de ler Love Hypothesis. E agora que eu terminei The Unhoneymooners, aí eu não tenho mais essa justificativa, então eu voltei pra Love Hypothesis. E tá bem legal. É plot de fake dating, caramba. Relacionamento fake, pronto. Então é isso, aí eu quero ver como é que tá. Porque todo mundo fala bem desse livro, tá maior hype gigante em cima desse livro. Eu geralmente não gosto de livros hypados, mas vamos ver qual é que é desse livro. Além dele, eu tô lendo, quer dizer, tá parado, mas tá lá. Dois livros físicos, Holmes e Maligno e Bela Fera. Eu acho que eu já falei isso pra vocês. Pois é, eles continuam no mesmo. Eu vou ver se eu leio um pouquinho de Holmes e Maligno hoje, porque eu quero muito terminar esse livro, meu Deus. E eu também estou lendo, além dos manhuas, porque, tipo, isso a gente não vai contar, ok? Porque eu não sei quantos eu tô lendo.
Eu tô lendo mais um livro em e-book. Isso, tá certo. Um livro em e-book que é. Aí é um negócio de alfa lá. Eu não sei, eu vi no TikTok e daí eu resolvi ler. Mas assim, não tá super legal, então eu leio muito raramente. E é isso. Eu não tô escutando nada. Provavelmente eu vou escolher um livro hoje pra eu poder escutar indo pra fábrica amanhã. E é. Talvez eu devesse ter trazido um guarda-chuva. Pode ser que sim. Completando então o presente da minha criança e papel de presente. Falta um papel de presente, mas. Anyways. Segunda missão cumprida! Então achei um livro, achei o papel de presente que tava faltando e se fininho, agora eu posso pra casa. Claro, depois de pagar. Pronto! Já peguei todas as coisas que vão compor os presentinhos das crianças, inclusive este, que é o presente que eu comprei na Amazon. Um deles, né? Porque a Amazon resolveu não me entregar o segundo presente. E eu tentei cancelar e a Amazon também não quer cancelar. Mas não veio ao caso. Uma possibilidade é que esse daqui eu não vou embrulhar hoje, porque se porventura a Amazon resolver entregar o outro pacote até o fim da semana, eu espero. E depois eu entrego esse presente. Mas aqueles presentes já estão completos, então eu vou embrulhá-los. Prendi o meu cabelo aqui, então. Mas é só pro cabelo não ficar caindo na cara, porque isso me irrita muito. Então é isso. E, gente, eu percebi uma coisa. Se você me acompanha só no YouTube, isso daqui é tipo algo novo. Eu mudei em outubro. Aliás, a minha família se mudou em outubro. Então a gente saiu da casa que vocês conhecem dos Vlogmas e a gente veio para um apartamento. Então, essa é a varanda que eu compartilho com o meu irmão. Essa é a porta do meu irmão. Essa é a porta do meu quarto. Então a gente compartilha uma varanda juntos, onde ficam os livros, fica o videogame, ficam a TV e assim por diante. Então, eu reparei isso hoje de manhã. Tipo, quem não estiver acompanhando minha vida no Insta provavelmente tá achando isso muito doido. Por hoje é isso. Já estou pronta para dormir. Sim, eu durmo de touca de cetim quando eu finalizo o cabelo. Porque daí ele sobrevive um pouquinho mais de tempo. Amanhã vai ser um dia ultra corrido. Então, é isso. E acredito, quer dizer, eu ia tentar postar hoje, terça-feira, mais um vlog, mas não vai rolar, porque, né? São mais de meia-noite, eu tô aqui ainda. E então, provavelmente, talvez amanhã ou quinta eu poste. Amanhã eu acho, eu acredito que não, porque amanhã eu tenho trabalho, pilates, francês e workshop do TikTok, então provavelmente não vai rolar vlog amanhã. Quer dizer, vídeo pra vocês amanhã, né? Vlog em si vai rolar. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao dia 8 do Vlogmas. Eu acho que eu não gravei nada de manhã, porque literalmente eu fui trabalhar e eu saí do trabalho 6h30 da tarde, perdi meu Pilates. Caos. E estou tendo aula de francês neste momento e acabei de sair de um workshop do TikTok. Gente, hoje o dia tá ridículo, pelo amor de Deus. Então, é isso. Eu vou editar o vídeo hoje. Então, vocês terão vlogmas até hoje, até dia 8. E o fim dessa semana eu vou fazer meus tradicionalíssimos gingerbread cookies. Vocês já conhecem a receita, é a mesma receita do ano passado, mas é isso aí. Que mais que eu tenho que dizer pra vocês?
Tá lasqueira, mexendo no meu livro. Desculpa. Mas beleza. E é basicamente é isso. Aí eu acredito que o próximo vlog do Vlogmas vai ser tipo ou no final de semana ou na metade da semana que vem, porque provavelmente eu não tenho muita coisa pra fazer essa semana. E eu venho contar pra vocês o que eu acho daqui a pouco. O que eu estou achando, aliás, de The Love Hypothesis. Por mais que eu não tenha lido nada hoje. Porque hoje eu fui almoçar com meu chefe na hora do almoço. Essa é a minha vida, gente. Eu já volto. O único benefício de ser a excluída do jantar... Assistindo o filme de Natal na Netflix. O de hoje é... Um brinde de Natal. Meu bebê veio jantar pra me fazer companhia. Olha lá. Eu falei pra vocês que eu ia editar vídeo, né? Editei não. Vai ficar pra amanhã. Então, é. Boa noite pra vocês. Quer brincar comigo, hein? Vai brincar comigo, hein? Ai, ai, au! Au! Lola! Poxa. Oi, gente. Bem-vindos ao dia 9 do Vlogmas. Tecnicamente já é dia 10, porque já passou da meia-noite. Mas como eu não fui dormir ainda, vai ser dia 9. Eu não mudei a data no quadrinho branco. E também não vou fazer isso não, porque eu tô morta. A gente acabou de finalizar os presentes, eu mostrei pra vocês todos os pacotes aqui em casa. Eu peguei 3 cartas, minha mãe pegou 3 cartas e meu irmão pegou 2 cartas. Então, no total foram 8 presentes que a gente montou, empacotou e tal. E amanhã a gente vai tentar deixar no correio. Aí eu mostrei pra vocês de manhã meu look do dia, mas eu não mostrei meu sapato, que ele é lindo, lindo. Mas ele já tá guardado, então eu não vou mostrar não, vou mostrar amanhã. Eu ia editar hoje pra vocês, mas eu acabei não editando, porque, né, a minha mãe... Ah, muitas coisas aconteceram hoje. A gente usou a bateria total do meu computador pra poder fazer as cartinhas pras crianças, e a minha gata fez favor de derrubar o meu computador no chão. Quebrou um pedaço do meu computador, ainda bem não foi a tela, nem, tipo, nada 100% essencial, porém, ela quebrou meu computador. Ah, que ótimo. E, basicamente foi isso que aconteceu. Eu fui pra fábrica hoje, então eu trabalhei o dia inteiro. E... eu terminei The Love Hypothesis. Por quê? Como eu consegui esse fato incrível? Porque, né, acabei nem lendo ontem. E hoje, na hora do almoço, eu li um pouquinho. Mas, né, não daria tempo de eu terminar o livro. Eu mandei a Alexa ler ele pra mim. Sim. Enquanto eu estava trabalhando, eu tinha que fazer algumas validações, que basicamente é cara a crachá. Então, tem que olhar um número em cima, um número embaixo e garantir que os dois são o mesmo número. Então, eu consigo fazer outras coisas, eu consigo escutar livros. Então, eu coloquei a Alexa pra ler pra mim. E basicamente foi isso. Então, eu consegui terminar The Love Hypothesis hoje. Eu gostei, eu achei fofinho. Eu esperava mais hot, porque todo mundo tava falando das capas fofinhas que acabam sendo hot, e Love Hypothesis era um exemplo disso. Tem um grande total de tem uma cena, é uma cena longuinha, não é 100% longa, mas também não é curta, mas é uma cena só, então assim, mas é fofo. Eu assustei a gata.
Mas basicamente é isso. Eu gostei da história, eu achei bonitinho. Eu gostei muito do personagem. Como é que ele chama? Eu sou péssima pra nomes. É a Olive com o. Kern. Como ele chama? Olive e. Carlson. Adam. Pronto, Adam. Então, o Adam é bem fofinho, tipo, ele é super assim, analítico. Ah, droga, meu computador ainda tá ligado. Ele é super analítico e, tipo, quer analisar todas as coisas. Ele, se eu não me engano, é mat. Não, ele é de análise de dados, se eu não me engano. Pode ser que eu esteja errada. Mas é isso, foi isso que eu entendi. E eu gostei da história, eu achei fofo. Recomendo. Porém, mais 18. Tem uma cena, mas tem uma cena, então mais 18. E é isso, gente. Amanhã. Eu vou ver se eu começo. Aliás, amanhã eu vou ver se eu leio Capturing the Devil, que em português ficou Romulus Maligno. E é isso. Bom dia, pessoal. Bem-vindos ao dia 10 do Vlogmas. E eu estou aqui nessa posição maravilhosa. Eu acabei de sair de uma reunião, obviamente, não os fones. Então eu estou trabalhando de casa hoje. E eu queria mostrar para vocês a situação que eu me encontro agora, gente. Um gá de um lado, Mia desse lado. E olha quem chegou, Lola desse lado. Né, amorzinho? Então é isso. Eu vou ter que mudar de posição. Essa daqui, pequena, vai querer sair dessa posição. Mas tamo aí, né? E eu preciso buscar água, que eu tô morrendo de sede. Então, é. Sextou, meu povo. Então, eu já. O gato ficou deitada, a Mia, ela ficou deitada no meu colo, tipo, muito tempo. Enquanto eu tava numa reunião, eu entrei em reunião às 4. Fui sair da reunião às 5h10, mais ou menos. E fiquei escrevendo a ata da reunião até quase 6 horas. Então é isso, aí mandei tudo, quer dizer, é mais ou menos. Aí mandei tudo e deitei já com esse gato bonitinho. Então eu tô deitada aqui no sofá. E é. Basicamente é isso. Eu vou editar vídeo hoje, então coisas que eu não editei, tipo, na quarta e nem ontem, eu vou editar hoje. E pra vocês terem um episódio de Vlogmas agora, este final de semana. Eu tenho que ir no mercado, mas eu não sei se eu vou hoje ou se eu vou amanhã para comprar os ingredientes para fazer gingerbread cookies. E eu tenho que fazer a matéria da pós desse mês. Eu também tenho que fazer isso, tipo, esse final de semana, obrigatoriamente. Porque a matéria da pós, a primeira prova é para segunda-feira. Sim, segunda-feira. E eu vou fazer esse final de semana. Porém, essa é a minha vida. Então é isso.